YouTube, hoje eu vou trazer pra vocês mais vídeo de Minecraft Package aqui pro canal. Dessa vez aqui, para mais um vídeo. E esse vídeo vamos tentar achar bastante coisas estranhas aqui nessa seed, que estão falando que é muito estranho, hein? Essa seed é estranha. Tchá, tchá, tchá. Tchá, tchá, tchá. Tchá, tchá, tchá. Aí, tá ligado? Tá, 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 tá. Vamos ver uma coisa aqui. Aqui na fornalha, eu quero ver a fornalha, meu Deus. Tá, então tem que fazer isso. Vir aqui, daí de ré, vir pra cá e fazer isso. E vir pra frente. Tá, vem pra frente. Que merda. Tá, vamos subir. Meu Deus. Então, galera, vamos lá, né? Então, galera, vamos lá, né? Agora esse barulho já tá ficando de noite. Deixa eu guardar algumas coisas no baú. Carne podre? Por que eu vou comer carne podre? Não, peraí. Não, porta não. Quero areia. Fazer vidro. Não! Merda. Enquanto isso eu vou dormindo. Tá. Peraí. Tá. What? Tá. Então, galera, esse vídeo vai ficar por 14 minutos. Então... Mano, ainda não azul, véi. Deixa eu ver uma coisa aqui. Tá legal. Vou fazer uma coisa. Que dá. Então. Ai, Kuiper, mano. Não tinha visto ele, velho. Mano. Agora sai daqui, sai. Sai daqui. Sai daqui. Não, mano. Não, sai daqui. Que susto, mano. Pensei que ele ia explodir. Mano do céu. Mano. Vou olhar como é que tá por aí fora. Subindo. Não, felizmente não tem nada. Nadiga de nada. Tá. E pra quem não sabe... Ai, tá ligado? Ai, caiu mesmo. Sai daqui. Dante. Vocês estão vendo isso daqui?
Eu achei estranho que eu vim. Não era que eu tava aqui. Ai, tinha aquele baú lá que tá na minha casa. E nesse baú tinha minha espada de ferro. E eu só peguei e pronto. Ah! Tô ficando com fome. É. Ai. Vou comer aqui. Tá. Matar algumas ovelhas, que eu tô com fome. Eu vou precisar muito, sabe? Matei. Mano. Matei. Galera, tô precisando fazer TNT, mano. Pegar até um pouco de areia aqui. Sério, eu tô precisando fazer TNT, velho. Falando sério. Ai, que susto, mano. Eu tenho uma galinha aqui, de boas. Véi, sou o rei das galinhas, como assim? Não. É que... Não, quero fazer TNT, vou ver. Não, quero TNT. Ah! Precisa demais, pólvora. Não. Não, vou ter que sair pra caçar com Creeper. Porque eu... Tá, esquece, não quero fazer TNT, não. Tchau. Eu vou construir meu quarto ali. Tá? Não, peraí. Nossa, tá acabando. Não, tá bom. Tá acabando. Deixa eu ter mais bloco. 1000, véi. Eu usei 2 packs, 8 madeiras e 38 pra fazer essa casa. Mano do céu. E ainda vou ter que sair pra pegar madeira. Que legal. Meu Deus.
Toma. Meu quarto. Ricardo, é porque eu vim aqui, ó. E minha cama eu vou lá e durmo. Não é mentira, daí o cara vai lá e quebra o vidro, né? Mano, eu acho que eu vou botar algumas tochas aqui. E a casa, porque quando fica escuro... Desculpa, galera. Vim aqui no meu quarto. Tá uma aqui e uma aqui. Então, mano, vocês ouviram isso? Não, sério, vocês ouviram isso? Mano, eu ouvi um barulho estranho, mano. Mano, não, sério, eu ouvi um barulho bem estranho. Sem mentira nenhuma. Mano, voltem aí no vídeo de vocês e vejam se eu ouvi mesmo esse barulho aqui. Tipo, bem na hora que eu fechei a parte do barulho. Mais ou menos assim. E tá ficando de noite. Mano do céu. Ah, pra quem tá vendo meu vídeo, tipo Lara, se você tiver Minecraft, joga online aí no meu mundo. Beleza? E a gente joga junto aí. E o ruim é que a gente nasce nesse mundo, a gente já nasce do lado ou na frente de uma cruz. Tá. Sério, mano, eu ouvi um barulho muito estranho. Mano. Eu vou cair, velho. Não. Tá. Galera, o vídeo vai ficando... Pera aí. E galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de dar aquele like no vídeo. Meu, mas like mesmo. Sabe o que é like? Então é isso mesmo. Valeu, falou. E fui.